friends this whole time. Summertime's keeping rocks so innocent. I never thought I'd ever hold your hand. But there's something in the sunset feels different this time. There's a feeling, if you feel it, baby, I don't wanna hide. We don't gotta stay friends forever. We can cross that line together. Find love, baby, never say never. After all this time, I just wanna take a step in a new direction. I wanna tell you what I failed to mention. We can fly a couple of birds of a feather. We don't gotta stay friends forever. This whole town something to talk about. We don't gotta pretend, don't gotta dance around it, no. I've been dreaming about a midnight all night kind of kiss, making up for everything we ever miss. Yeah, there's something about your sweet smiles just different this time. So baby, lean in like you mean it. Put your lips on mine. Bom dia, pessoal. Começando mais uma semana aqui. Minha companheira. Olha isso. Foi-se uma xícara, ganha-se um vaso. É isso aí. Vambora. Vaso novo! Bom dia, meu amor! Vamos tomar café, mamãe? Tomar café, mamãe? Ai, vou cair. Vou cair. Bom dia, meu amor. Bom dia. Bom dia, meu amor. Bom dia. Vamos tomar café? Deus abençoe, meu amor. Não vai acordar? Bom dia. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Olha só, pessoal, nessa caixa organizadora eu guardo os jogos americanos que a gente usa. Mas
Olha como ele fica. Porque vai pegando pro café da manhã, esses pro almoço. Daí tem guardanapo, aí eles querem trocar. E pega uma toalha, porque essa eu não uso toalha na mesa. Eu nem cheguei a comprar toalha para essa mesa aqui. Então, eu uso nela jogos americanos. Eu tenho mais jogos ali, fora da caixa. E esses são os que a gente mais usa. Então, eu deixo dentro dessa caixinha aqui. Como eu não tenho gaveta suficiente para poder estar guardando, eu coloco dentro dessa caixa aqui mesmo. E me ajuda bastante, porque ela é, como é aberta a prateleira e ela não tem tampa, é mais fácil de estar pegando. E as crianças também, porque as crianças me ajudam muito. Eles colocam a mesa, eles tiram a mesa, tanto do café da manhã, do almoço. Porque aqui em casa, pessoal, a gente não janta. É difícil a gente jantar, a gente mais faz um lanchinho à noite. Então, o que a gente faz? A gente usa o joguinho americano. Daí cada um coloca o seu, e ou eu coloco, e mais fácil para eles tirarem, eles me ajudam a guardar. Eu vou organizar esses jogos, e tem alguns ali, mas esses aqui que são os que estão desta forma assim. Porque por mais que dobre e coloque lá, sempre fica uma baguncinha, e olha como que tá. Vamos lá arrumar então. Então, pessoal, daí o que eu fiz? Coloquei os que eu mais uso, que são esses, para tomar café da tarde, o lanchinho das crianças à noite, para tomar café pela manhã. E esses aqui, ó, que eu uso para almoçar, né? Esses vermelhos aqui, esses pretos aqui, ó. E mais esses aqui também é pro almoço. O que eu fiz? Deixei os que eu mais uso na parte de cima. E agora eu vou guardar eles lá. Fica mais fácil assim. Então, aqui, pessoal, eu também tenho esses aqui, ó. Olha só. Também tenho esses aqui, ó. Esses vermelhos aqui. E esses aqui, ó. Esses aqui, eu comprei eles na Avon, olha só. Achei tão bonito. Eu deixo eles aqui, nessa prateleira de baixo, que daí as crianças... Fica mais fácil das crianças pegarem. Olha só. Mas com o dia a dia, como tem muito, os que a gente usa, vai usando, vou lavando, vou colocando ali de volta, eles vão usando os outros. E daí vai ficando bagunçadinho. Aí uma vez na semana eu dou uma organizada assim. Thank you.
Gente, que correria que foi hoje. Meu Deus, que segunda, hein? Olha só, hoje foi dia de entregar as atividades das crianças e pegar as novas, porque eles têm aula em casa comigo. É uma correria, porque chega final de semana, eles querem ficar brincando, assistindo as coisas deles, mexendo no celular. E daí eu deixo o final de semana para eles brincarem, né? Porque o que acontece? Vem tanta atividade para eles fazerem, para entregar. Fica 2 semanas em casa as atividades para eles fazerem. Daí eles terminam, daí leva na segunda e pega as outras novas. E quem entrega a atividade é o Rodrigo. O Rodrigo vem, pega as atividades, leva na escola, pega um tempinho do trabalho dele, ele vem almoçar, pega as atividades, leva na escola e traz as novas. Daí a gente fica 2 semanas com a atividade para poder entregar. Mas às vezes vem tanta coisa que, meu Deus, parece que a gente não vai dar conta. Mas graças a Deus a gente consegue dar conta, né? Bom, estamos com semana de chuva. Desde a semana passada está chovendo. Dá uma treguinha e volta a chover. Hoje de manhã choveu bastante. Tá chovendo agora. E não tem previsão para terminar essa chuvinha, não. Amanhã vai fazer mais frio, acho que a máxima vai chegar a 12 graus aqui. Mas tá bom, né? A gente gosta do frio, tá tudo certo. Não tá tão frio assim. É isso aí, pessoal. Vou ficando com meu cafezinho aqui, ó. Obrigado por ter assistido esse vídeo. Até o próximo vídeo. Tchau!